Bom dia, pessoal. Hoje eu vou ensinar aqui a fazer um queijinho manteiga. Tem outra região é conhecido como requeijão cremoso. Aqui eu conheço como queijo manteiga. Vou colocar aqui no fogo leite. Aqui, aí daqui eu vou mostrando o processo como é que faz. Aqui tá o leite, vou colocar no fogo. E a massa está ali dentro. Vou ter de freezer essa noite. Aí vou... Eu deixo no freezer, eu vou juntando no freezer. Quando é pra fazer, eu tiro uma... Assim, à noite, faço de manhã. Hoje é sábado, aí eu vou fazer um queijinho. Mas não é pra mim, não. É pro patrão. Aqui, aqui é o leite no fogo. Agora eu vou mostrar ali a massa. A massa é essa aqui. Eu guardo no freezer. Aí eu pego o leite, aí vou juntando. Aí coloco assim o leite para coalhar. Aí deixo. Aí depois eu tiro a manteiga. Aí esquento. Aí depois escorro no paninho. Aí vira essa massinha assim, aí eu guardo no freezer. Quando eu vou fazer, só escaldo no leite. Faço duas vezes, passo duas vezes no leite. Tem gente que passa mais, né? Eu só passo duas vezes e fica bom. Ninguém nunca reclamou, não. Durante o tempo que eu faço, né? Ninguém nunca reclamou, não. Acho que eu tenho uns 2 anos que eu faço. É. Tá. Que eu faço, acho que 2 anos ou mais. Ninguém nunca reclamou até aqui, não. Todo mundo adora quando eu faço. Mas eu vou mostrando o processo no fogo. Aí aqui eu tenho a manteiga, que é do leite. Só que como é pouco, eu tenho essa aqui, que eu já usei um pouco. Aí eu uso daqui e uso manteiga mesmo. O patrão comprou dessa manteiga mesmo, aí eu uso, porque... Essa daqui é pouca. Aí não dá pra fazer. Quanto mais manteiga, mais é que o queijo fica bom. Se for pouca, ele fica enfarelado. Tem que ser muita manteiga. Daqui a pouco eu vou mostrando o processo, como é que vai fazendo. Eu tô um pouco meio sumida, gente. Tá com mais de mês. Acho que vai fazer 2 meses já que eu fiz vídeo, mas é a correria que é demais. Não tem um tempo de fazer. Muito corrida, minha vida. Pronto, gente. O leite, ele já está quente. Aí, agora eu vou colocar a massa. Aqui. Que eu tô com a mão só. Botando e gravando, gente. Aqui. A minha gravadora tá com menina. Aí. Não tem como ela me ajudar, né? Mas de um jeitinho eu vou gravando aqui. Desculpa aí se saiu os dedos aí na câmera. Aqui eu tô sozinha aqui gravando. Pronto, eu deixei lá aqui um pouco. Tô mexendo. Aí depois eu... Ó, o leite já virou um soro, tá vendo? Ó, já não tem mais... Aqui, ó. O leite virou soro já, ó. Aí eu deixei ela aqui um pouco. Depois eu escorro. Aí lavo de novo no outro leite. Boto outro leite de novo pra esquentar. Lavo de novo. Aí depois é que eu faço. E aí vai indo. Mas quando fica pronto, é tão gostoso. Com goiabada. Ixi, é bom demais queijo com goiabada. Um pãozinho. Pense. Uma maravilha. Deixa ele um pouquinho aí esquentar, né? Pra mim daqui a pouco escorrer. Quando for escorrer, eu mostro o processo de escorrer.
É um pouco muito trabalhoso esse queijo, viu? Dá muito trabalho. Mas é, vale a pena, que é muito gostoso, viu? Pense. Pelo menos eu faço, os patrão ama quando eu faço. E o pessoal que vem com os amigos dele que vem pra fazenda, gosta muito. É porque eu nunca gravei o vídeo, porque às vezes não tenho tempo, mas eu já fiz muito dele. Aí hoje eu resolvi gravar. Vai ser um vidinho pequeno, mas vai valer a pena assistir, viu? Bom, vou pedir que vocês compartilhem, deixem o like pra me ajudar. Se inscreva no canal que não foi inscrito. Me ajuda aí, gente, a crescer no canal. Não sei gravar muito, mas estou aprendendo ainda, viu? E demoro porque não tenho tempo. Porque é muita correria, né? Tem um bebê pequeno de 9 meses. Aí também trabalho. Aí fica corrido. A menina estuda. Aí não tem como eu ficar gravando e com o menino, né? Só dá pra gravar assim um pouquinho quando... Hoje é sábado, ela tá em casa, aí... Eu tô gravando aqui esse videozinho. Tem dia de sábado que eu não gravo porque também tô trabalhando, né? Final de semana, quando o patrão vem pra fazenda. Aí eu fico trabalhando, não tem como gravar, né? A vida é muito corrida, mas... Minha horta, minha roça tá um mato que nunca mais eu tive tempo de limpar. Tudo no mato, bom de limpar. Pronto, gente, agora eu vou tirar, escorrer esse daqui, botar outro leite. Pra... Botar outro leite pra esquentar, pra botar de novo, pra escaldar de novo. Pronto, gente, eu vou colocar outro leite aqui no fogo, de novo, pra esquentar de novo, pra jogar a massa de novo dentro. Vou mostrar aqui a outra que tá aqui na peneira com paninho, porque não teve como eu mostrar, porque senão eu me queimava, né? A panela, o celular não dá certo, tem que segurar só a panela, né? Não dá pra segurar a panela e o celular. Mas vou mostrar aqui na peneira já e tá aqui escorrendo. Aqui, gente, tá aqui. Aqui tá escorrendo. Aqui, ó. Aqui. Ela já tá... Correndo aqui no paninho com a peneira, tem uma caçalora de baixo. Ela já tá liguentinha. Minha irmã tá limpa, gente. Ela já tá tipo uma borrachinha já. Vou ver se eu consigo levantar aqui a peneira pra vocês verem o soro embaixo. Aqui, gente, como fica o soro embaixo aqui, ó. Escorre. Colocar de volta aqui. Tá pesado. Acaba fazendo as coisas com a irmã assim é complicado, né? Só. Pronto, gente. Eu vou colocar aqui de novo no leite. A massa. Já tá pronto aqui. Subo no banquinho porque eu sou pequenininha. Vou mexer de novo. Escorro de novo. A gente, a massinha aqui, ó. A massa já tá bonita, ó. Ficando amarelinha já. Vem mexendo, mexendo. Pronto, gente, agora eu vou pegar aqui a massa para escorrer. Pronto, gente, eu coloquei aqui em uma cadeira para vocês verem eu escorrendo.
Ela tá vindo no chão, não tem como eu mostrar. Eu coloquei a cadeira, mas fácil. Coloquei o telefone aqui topado. Aí, pra ficar mais fácil. Ver aqui o processo, né? Escorrendo a massa. Escorrendo a massa. Primeiro aqui para sair o soro. Tá quente, quente. Tá um calor, gente, na beira do fogo. Lenha. O fogo tá todo vapor. Pra tirar todos, não tira todo não, né? Mas... como tá quente. Muito quente. Esse é o meu jeito que eu faço, com quem eu aprendi assim, né? Quem me ensinou assim, né? Era a senhora que trabalhava na casa comigo. Aí eu aprendi com ela. Aí ela saiu. E eu fiquei fazendo. A Dona Quitéria. Aprendi com a Dona Quitéria a fazer queijo. Ai, gente, cansa, viu? E dá calor. O sistema é bruto. Ai, suada aqui. Não é fácil, não. Vou deixar aqui um pouquinho escorrendo. Panela no fogo. Passei uma aguinha nela, que eu vou fazer na mesma panela, que é pra não sujar muita panela. Agora vou colocar as manteigas aqui. Vou colocar isso aqui. Tá meio dura, tá na geladeira aí. Um cheirinho bom de manteiga. Derreter aqui pra jogar a massa dentro.
só essa pra mim ver, né? Agora a gente vai colocar a massa. Calma pra não me queimar. Vou pegar um paninho, vou ficar amassando. O sistema aqui agora é pesado pra amassar. Queimar a panela. Mas já vi que essa daqui não vai dar. Tem que botar mais. Se tanto, depois eu vejo se cabe mais. Se pega mais, né? O braço cansa, mas tem assim, então, os cabelinhos, mas é das vacas, viu? Mesmo coando o leite, mas fica os cabelinhos que é de vaca. A massinha tá assim. Pronto, gente, agora eu vou colocar o sal. Vou continuar mexendo. Pronto, gente. Agora aqui eu tô. Já coloquei aqui nas panelinhas. Já deu ponto. Eu pensei que tava gravando na hora de dar o pedir do fogo, mas não tava. Aí aqui eu coloquei aqui nas panelinhas. Tem essa panelinha aqui e essa outra. Esfriar, aí já tá pronto. Pronto, gente, eu aqui vou encerrar o vídeo. Já fiz o queijo aqui, vou terminar o vídeo por aqui. Foi um vídeo pequenininho, espero que vocês gostem. Compartilhe, se inscreva no canal quem não for inscrito, deixa o like para me ajudar. E fique todos com Deus. Daqui a um dia eu gravo mais. Tchau. Fique todos com Deus.